Fala galera, você está no Gameplay aqui quem fala com vocês é o David Jones E vamos falar hoje, na verdade, sobre algumas informações né, Que foram reveladas ontem numa reunião de investidores da Take-Two Take-Two, pra quem não sabe, é a dona do 2K -do e da Rockstar Ou seja, GTA Com algumas informações interessantes Tanto do que está acontecendo, quanto do que vai vir daqui pra frente Calma, não teve nada sobre GTA 6 ok? Mas tiveram várias coisas interessantes aqui Bom, vamos lá, né? Uh, a Take-Two... Falou que adiou dois títulos que aparentemente não estavam né, anunciados ainda, jogos imersivos, né? Da palavra dele, fala que precisa de mais tempo. Olha aqui, ó. Take -Two, a empresa mãe da Rockstar, Games e 2K, adiou dois seus próximos títulos imersivos essenciais, com parte da divulgação de resultados mais recentes da empresa. A administração confirmou que esses dois jogos, seja eles quais forem, não foram anunciados ainda, agora serão lançados no final do ano fiscal de 2022 do que o anunciado anteriormente. Bom... É, assim, pelo menos eu prefiro assim, tipo, eles nem anunciaram o jogo Então tô falando, né, então, beleza Não deixa a gente aqui desesperado, ninguém nem sabe o que que é Mas tem dois jogos aí na moda Take-Two Que foram adiados mais tempo para fazer, então deve ser jogos grandes aqui A Take-Two não anunciou qual eram esses títulos, então só podemos adivinhar Um dos principais títulos imersivos não anunciado da Take-Two está vindo de sua... da 2K Que pode significar um novo Bioshock, mas isso não está confirmado Durante a teleconferência, o CEO da Take-Two, Strauss Disse que não espera mais nenhum dos títulos anunciados da empresa seja adiado Zelnick também confirmou que os títulos foram atrasados para que equipes de desenvolvimento pudessem se concentrar no polimento. Ele acrescentou que os atrasos não estavam relacionados com o COVID, Desta destacou que as equipes têm conseguido trabalhar com eficiência em casa durante a pandemia. Tá? Então temos aí dois jogos novos não anunciados ainda e agora só final de 2022. Agora vamos lá. GTA V. Inacreditável, tá? Atenção. Em fevereiro de 2021. A companhia revelou que as vendas do GTA V eram superiores a 140 milhões de unidades. Tá? Em fevereiro. Nós estamos em agosto agora. Né? Mas agora foi anunciado que já vendeu 150 milhões de unidades do jogo. E o total de vendas: 350 milhões de jogos GTA já vendidos durante toda a história. Mas desses 350, 150 milhões só do GTA V. Só aquele negócio, galera. É, tem mais coisa pra gente falar aqui, sim, mas. Você imaginar por que que a Take-Two estaria interessada em lançar o GTA VI agora, entende? Porque você fazer um GTA, cara, é um custo absurdo. Fora o risco do jogo não ser tudo aquilo que as pessoas esperam. É claro que o GTA VI, sei lá, não vai ser, tá? Mas se o GTA VI for um lixo, vai vender infinito mesmo assim. Só por causa do nome. Mas não vai ser um lixo, claro. agora olha só, além do GTA estar vendendo um absurdo ainda... Oito anos, depois, vai fazer agora em setembro. Oito anos, né? Aqui. Como seria de esperar, a GT Online é um dos grandes responsáveis pelas vendas a longo prazo. E a que Till diz que o jogo registrou um crescimento de 72% na audiência comparado com o período de abril e junho de 2019. Você pode ver que esses períodos aí de audiência é, tem a ver com os DLCs que eles lançam, que é um, um boto pico de jogadores lá no alto. Agora, Red Dead também foi destaque. Olha aqui, Red Dead Redemption 2 ultrapassou os 38 milhões de unidades vendidas e permitiu as vendas da série ultrapassar 60 milhões de unidades vendidas. Além de registrar um aumento de 18% no número de jogadores, comparando com o mesmo período de 2019. A Red Dead 2 figura ainda como o segundo jogo mais vendido dos Estados Unidos em dinheiro arrecadado nos últimos 3 anos. Vou falar sobre Red Dead só, só termina aqui. Take-Two acrescentou que ainda já vendeu mais de 11 milhões de unidades da, do NBA 2K21. E o mesmo número se aplica a Civilization 6 enquanto Borderlands 3 está acima dos 13 milhões de unidades vendidas. The Outer Worlds foi revelado que vendeu 4 milhões. Então assim, números insanos, a Take-Two está explodindo, né? E o Red Dead, né? Porque, assim, se você comparar com o GTA, óbvio, que não, não chega nem perto. Mas, assim, cara, o Red Dead 2 é um jogo maravilhoso. Mas é um jogo que não é que nem o GTA. Não é um jogo tão abrangente quanto o GTA, você entende? O Red Dead é um jogo velho-oeste, é um troço que não atrai muita gente, né? É um negócio que tá muito conectado com a cultura norte-americana. E muita gente no resto do mundo se interessa por esse tipo de coisa. O GTA é muito mais abrangente. É um troço na né? nossa era moderna, carros e não sei o que, tem muita ideia mundo de veículo, tem um monte de coisa, né? E o online do GTA é muito mais forte do que o do Red Dead, com certeza, né? Mas 38 milhões de unidades para qualquer jogo é um negócio insano. Poucas são as empresas que têm jogos com essas vendas. E aí, o Strauss tá? É, que é o presidente, o CEO, comentou e falou que para ele, né, vai ser muito cada vez mais competitivo e difícil, né, para empresas menores Competirem com as gigantes. Ele comenta aqui o seguinte: ó. Penso que levantasse um ponto interessante: é que ao longo do tempo será mais difícil para as companhias menores competirem no espaço. E penso que isso será verdade. A resposta será sim. A respeito dos consoles e mobile, os recursos necessários são significativos. O perfil de risco é significativo. E a história do negócio de entretenimento, que ao longo do tempo que são muito criativos, conquistam muito sucesso. Os que têm muito sucesso tornam-se maiores, e os que tornam-se maiores têm oportunidade para adquirir empresas menores. E desde que o foco permaneça na criatividade, inovação e eficiência, Desde que a cultura que deu sucesso à companhia no início se mantenha, existe uma oportunidade para o contínuo sucesso, mesmo com a escala. Isso, certamente, como nós vemos a nós mesmos e como visionamos o nosso futuro. É assim, a, a, a gente não precisa. A gente tem muitos exemplos, né? De empresas pequenas que fizeram um grande sucesso com jogos fora de crédito. Até o Mojang foi adquirido pela Microsoft, né? Que foi o jogo mais popular de toda a história, né? O Minecraft. Então, assim, é, é algo. Porque é algo que faz sentido, Entende? Faz sentido, você imagina, você, você, junto a você, um cara, faz um estúdio, duas pessoas. Aí ah, o seu jogo explode. Você ganha muito dinheiro. Só que a sua empresa cresce muito, a pressão cresce muito, os usuários crescem muito. E você tem que dar conta de tudo isso, mas você era só o cara que fazia jogo. E agora você tem que ser um grande empresário, que senão tudo cai. Às vezes não interessa para essas pessoas. Aí você olha ali, pô, tem essa empresa gigante que quer me dar um bilhão aqui no meu negócio lá e vende, né? É muito comum isso, né? Justamente, muito ainda nesse, nesse aspecto específico que você tem os criativos que não se interessam para essa questão de negócios só querem fazer seus jogos e aí uma empresa gigantesca que vai ganhar em cima disso e tal, e faz ali né? No... Então eu, eu também acho, eu concordo com isso que a tendência são os, as empresas grandes adquirirem menores e isso, né? Ir crescendo com o tempo. Bom no final de agosto a 2 revelar um novo jogo. Tá aqui, ó. Após rumores em torno de um novo jogo de transporte da Marvel para uma experiência XCOM, temos agora que a editora Fireaxis Games confirma algo a ser anunciado. A Take-Two não compartilhou detalhes sobre o que está prestes a revelar, mas fala numa empolgante nova série que será revelada no final de agosto, sem especificar que a Gamescom será o palco da revelação. Claro, Gamescom vamos acompanhar aqui também, né? É, mas... Esperamos bons anúncios na Gamescom. Mas é isso aí. Fala aqui, ó. A companhia lançará 21 jogos ao longo do próximo ano e compartilhou ainda que dois novos jogos em duas de suas mais populares séries foram adiados. Mais uma vez, não providenciou detalhes específicos. Então é isso. Comenta aqui o que vocês acharam dessa situação aí da Take Two. Clica no gostei e se inscreva, galera. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!